Pastor, agora, essa menina que está dobrando o joelho aqui agora, voltando para Jesus, fica de pé, filha. Você estava lutando com Deus ali, para você não vir aqui na frente. Porque o teu maior medo não é voltar para Jesus, é voltar e se desviar novamente. Porque tu é tão temente a Deus que as pessoas te julgam por fora. Tu é tão temente a Deus que o teu medo é levantar e envergonhar o Evangelho. Na oração que o pastor Alexandre Guilherme está fazendo, e Deus está usando ele, minha filha, abre as mãozinhas, hein? Isso. Isso. O Senhor falou assim para mim: diga para ela que ela não vai tombar, que ela não vai cair, porque a mente dela estava passando um furacão e uma reviravolta. Tu seria a vergonha da família, porque havia uma revolta no teu coração, baseado na pregação do pastor Alexandre Guilherme sobre paternidade. Havia uma revolta no teu coração quando o assunto é paternidade. Deus falou assim para mim, ó: o que o pai da terra não fez, o pai do céu vai fazer. O que o pai da terra te magoou, o pai do céu vai te restaurar. Porque tu tem tentado mostrar que tu é uma menina forte, que não chora mais, que você não sente mais dor, porque agora tu está tentando mostrar uma versão de revoltada. A pessoa fala A, tu fala B, a pessoa grita, tu grita mais alto. Só que o teu chamado é de adoradora, que tu vai chegar em casa hoje, a tua família não vai mais reconhecer você, porque tu estava prestes a sair de casa, tu já estava procurando um lugar, você já estava vendo saída e fuga. Só que tem que o nome que acende hoje no livro da vida, o nome que acende hoje, e a maldição que é quebrada no útero da mãe, por causa da maldição da paternidade que foi gerado mágoa debaixo dessa pregação, o nome que é arrancado é o nome Raíssa. Raíssa, hoje o meu Deus está arrancando. Raíssa, hoje o meu Deus está arrancando, porque eu vou sarar a tua alma. Eu vou sarar a tua alma. Por que que você está chorando? Raíssa. Seu nome é qual? Raíssa. Alguém te perguntou aqui alguma coisa, Raíssa? Nunca falei com você. Nunca falou comigo? Deus está me usando para falar a verdade? Tá. Fala, eu nunca mais vou sair da presença. Eu nunca mais vou sair da presença. Porque o meu lugar é do altar. Porque meu lugar não... O que a minha avó me ensinou, eu vou dar continuidade. Porque hoje eu sou liberta. Hoje eu sou liberta. Eu não vou entrar no caminho sem volta. Eu não vou entrar mais no caminho sem volta. Porque eu ia me perder sem conseguir me achar. Mas hoje o demônio perde. Você estava pensando em entrar em quê? Pode falar. Pode falar. Ontem eu estava pensando em vir para o seu culto e daqui ir direto para o baile. Porque... Você estava pensando em sair, ir para o culto e do culto ir para o baile. Quantos anos você tem? 18. 18? Você não vai entrar. Eu falei para Deus que eu falei, Senhor, se eu tiver uma revelação do pastor Leonardo e tudo mais, eu prometo entrar para a igreja. Você falou, se Deus falar comigo através do pastor Leonardo, eu entro na igreja. Assim diz o Senhor, serás uma adoradora na música no meu altar. Você pode bater pau na igreja, cara, Deus. Fique em pé, devolva a palavra de quem é direito.